Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem, pessoal, no vídeozinho de hoje consegui ganhar o jogo anterior. Não foi fácil, porquê? Porque eu apanhei uma equipa em que tinha Neymar, Cristiano Ronaldo, Di Maria, Toni Kroos. Foi uma beca lixada, mas pá, consegui. Ainda estamos aqui no caminho, é verdade. Temos mais 3 jogos, ou seja. Vamos ver, não posso ter mais nenhuma derrota, pessoal. Mais nenhuma derrota. Vamos ver como é que isto vai correr, né? Vamos lá ver se agora a gente apanha um adversário mais ou menos que consiga ganhar. Porque ter mais uma derrota fica complicado. É que se eu perder mais um jogo, bye bye. É mesmo bye bye. Do mesmo preço por um fiozinho mesmo. Se este fio parte, adeus. Mas pronto, vai ver aquele cortezinho, por isso até já! Bem, pessoal, estamos aí de volta, não é? Sejam muito bem-vindos a este estádio. Ultimam-se os preparativos para dar início a mais uma partida. Isto não vai ser fácil. Então, hoje temos não aqui vai, não. Neymars e o caraças, outra vez. Oh, Jesus. E Luís Freitas Lobo. Olá, Luís. Olá, Pedro. Grande jogo, duas grandes equipas, mas será muito importante que as equipas estejam libertas para jogar este jogo. Estou fodido. Foda-se, pá! Oh, estás fodido, Matinês. Os homens, comparado a este, não correm nada. E eu gosto também de ter o Ferguson. Mais que o caralho, mais! Mais que o caralhito, Matinês! O passo foi perfeito, descobriu o jogador completamente isolado, foi fácil fazer o golo. Sem vantagem no primeiro quarto de hora. Tenta abrir uma brecha na defesa. Gilfie Sigurdsson. De novo bola para o miolo. Vai, meu, corre. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Nossa Senhora, Matinês. Oh, Jesus. Ai, oh, ai, que puta. Recebe a bola em boa posição. Que golaço imparável, indefensável. Estás fodido. Não consegues mexer, meu. Uma equipa deste gajo, meu. Ia com caraças, estás, mas é maluco. Aí um Alcote, meu. Lazar. Aí, ó. Tadic. Neymar. Bernat. Socorro, meu. Caras. Isto é impossível assim, sim é impossível, meu. Chandralin, ai, a que caras. Já tens o Neymar em cima de ti, Zé. Epa! É com caraças, pá! Estes gajos bloqueiam-se todos uns aos outros, pá! Assim é impossível marcar gol. Oh, estás fodido! Estás fodido! Homem, parece uma gazela a correr, meu! Ui, com caraças! Eu tenho jogadores de 70, mas gajos têm jogadores de 80. Foda-se! Joga para o flanco! Maxi Pereira e o caraças. Ai, a foda. Salta para encontrar a bola. E já está mais um. Bem, pessoal, parece que vamos acabar por aqui. Como é que eu vou dar a volta a 3-0, meu? Aí vá mais um. Ah,
estão a dar qualquer hipótese de reação. Pá, mas tenta marcar um gol, meu. Foda-se. E o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. Ah, isto não dá, meu. Isto... O adversário continua sem encontrar forma de parar o instinto goleador. 3 golos. Então, não é visto em frente de ataque deste gajo, meu. Estás a brincar ou quê? Então, tem defesas 70, os gajos têm atacantes de 80 e 90. Foda-se. Já está imparável este golo. Impressionante. Marcam bola ao centro e marcam de novo. Kjellvin Sigurdsson conseguiu roubar aquela bola e o lance deu-lhe confiança para seguir para o golo. Mas é importante dizer, é um erro grave da defesa. Pronto, já fodeste o preto para azeite. Foda-se. Caralho, Zés. Pá, peço desculpa por estar a fazer isto, mas não vou estar a levar bué golds, mano. Não vou estar a levar bué da golds, mano. Foda-se, esqueçam lá isso. Não vou estar a levar bué da golds e depois, claro, meu, foda-se. É pá, perdi, ok, está-se bem. Ficar aziado mesmo, estou mesmo a ficar. Foda-se. Acabou-se. Só consegui chegar até à 7ª divisão. Pá! Acabou tudo. Foda-se. Ia, pá, estou mesmo aziado, meu. Eu nem sei o que é que vos dizer, pessoal. Estou mesmo. Fiquei na 7ª divisão e o caraças. Tá bem, já sei que tenho que ir logo. Por que eu ponho estes gajos assim, meu? Alguém pode explicar porque que eu ponho estes gajos assim, meu? É pá, isto é injusto, meu. Foda-se, vocês viram bem a equipa do gajo, meu? É pá, foda-se. Isto não há condições assim, meu. A equipa do gajo, meu, top. Top, estava mesmo Neymar e Di Marias e sei lá mais o que andava para lá, meu, foda-se, eu fico parvo com isto, meu, como é que aquele gajo tem uma equipa assim? Foda-se. E depois eu tenho uma sorte de merda que nunca me calha uma bola preta, meu. Epa, foda-se. Opa, tu vai-te lixar também, meu. Opa, vai-te lixar também, ó. Foda-se. Jogadores com grandes times e o caraças e eu... Uma equipa de merda, pronto, basicamente é isso, uma equipa de merda. O que é isto, divisão X? Olha, vamos passar para as divisões X, né? Só fazer uma divisão, 1, 2, 3, 4, é a mesma coisa. Deixa lá ver o que é isto para aqui. Não vou depender de equipa. Ah, calma lá, que isto assim é diferente, calma lá. Não preciso encontrar dados de adversários, what? Não dá? Não dá para jogar isto? O quê? Não dá? What? Jesus, a sério? Não dá? Deixa lá ver. A sério que não dá? Não dá, não. Então, olha, não dá paciência. Bau, bau! Vamos passar para o próximo, né? Epa, eu fico parvo com isto. Vamos jogar aqui um... Só para aliviar o stress. Serafinaki. Polónia Skroza. É, pode ser, bora. Arranca lá. Não sei quem é, mas já. Se vai. Allianz Arena! Sim! Bayern de Munique contra o Sporting. Muito bem-vindos
O meu nome é Pedro Sousa e estou com Luís Freitas Lobo, que irá analisar e comentar a partida. Olá, Pedro. Vai ser um grande jogo, de certeza. Mas este é os meus jogadores, ok. Qual a equipa que vai entrar melhor em campo? Epá, mas a jogabilidade aqui está tá muito melhor, Zés. Não, a jogabilidade deve estar igual, tu deves estar a dar tipo para a sombra, é que está diferente. CV. É falta. Eita porra! Topa, isso é assim. Olha o William. Bola no espaço. Ai! Não, não é o William, pessoal, é o Simão. Tem que ter um William aqui, né? Em Paulo Tavares. CV. Gol. Eita porra. Que puta. Vamos lá uma printzinha. Vai amigo. Vamos lá uma print pá. Toma lá uma print pá. Que puta. Mais uma print pá. Sim, foi um remate em rebelde. Plena força. A bola a bater no fundo das redes. Vá, não quer cagar nada disto, não quer cagar gravações dessas, vá. Colocam-se em vantagem no primeiro quarto de hora. A equipa entrou muito bem no jogo. Faz o gol muito cedo, logo a começar. Foda-se, foi fora. Ganha o lançamento. Altavares. Isto é contra o computador, acho eu, né? Yeah. Toma. A sério, Martínez, vou fazer esta merda? Foda-se. Que bosta, velho! É minha, passa para cá. Calma, calma, calma. Ah, fuck. Fuck. É lá, toques calcanhar e o caneco. Tá bem, tá. Tenta isolar o colega. Ah, Diniz. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante. Diniz não, Denis. Para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. The fuck. Vai Martínez. Ai, isto abritas mesmo assim o lancezito, não era? Calma Martínez. Olha aí, olha aí. Bem. Grande defesa, grande defesa. Bem. Bom corte, bom corte. Come on, come on, meu, come on. Come on to me, motherfucker! Não. Não é motherfucker, não. Dai, motherfucker, dai, motherfucker, dai, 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 motherfucker. Olha aí, olha, olha aí, cuidado, cuidado. Porra deita-te, velho. Olha aí, isso. É isso. Então, Cruz, onde é que tu andas? Foda-se. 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 Come on. É isso, Simão. Ah, Simão! Até bora, Simão! Pica a bola, Simão! Bora, Simão! Passa para aí. Isso! Vai um puta de um golo aqui de fora. Ah, foda-se. Estava quase. Estava quase, estava. Tava quase, mas pronto, tá bom, tá.
está a assistir. Sim. Paulo Tavares. Olha aí. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Uma boa corrida pela direita. Agora é preciso aparecer alguém no apoio. É isso. Pode rematar. Evitar que alguém. Pois, não está cá ninguém deste lado. Sabemos muito. Foda-se. Fica a puta. Vai lá, bora, para frente, amigo. Manda um chutão lá para frente. Olha, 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 vai ser golo. Ai, que puta. Que puta, Zé. É bem, eu até no chão jogo a bola, pá. Isto é que é jogadores, pá. Até no chão jogam a bola. Primeira parte já se acabou, né? Ah, chega, pessoal, já chega. Terminar o joguinho agora. Na boa, chamei com outro computador, por isso. Eu depois no próximo. Olha, também evolui os jogadores. Top, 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 top. Está muito bom, sim. Sim, está muito bom, digo já. E ganho. Olha, ganho GG. Olha, não está mal, Zé, não está mal. Bem, cá por aqui, pessoal. O Vercutrio Domingos. Ai, Jesus. Mas pronto. Já vou fazer isso. O que é que eu vim aqui falar agora? Basicamente, o PES, o que é que agora vai consistir? No próximo episódio vamos estar ali a jogar o COM, né? Vamos estar aqui a jogar o versus COM, que é este, né? Depois, pá, para a semana, vou fazer aqui jogos amigáveis. Aí, pessoal, por exemplo, o JP, não sei se o específico também quer jogar contra mim. Vou falar aqui com o pessoal, quem queira, ok? Pronto, e a seguir, vamos ver aqui isto da taça, basicamente, e depois, pronto. Devemos acabar por aqui o PES, mais uma semana, basicamente é isso. Mas pronto, depois no próximo vídeo irei falar tudo acerca disso. Bem, fica por aqui, pessoal, espero que tenham gostado. Um forte abraço para todos e tchau, tchau!